Fala aí pessoal, Fábio aqui e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Bom pessoal, como pedido aí, eu vou fazer um review um pouco mais, quer dizer, um review detalhado para vocês aqui com teste de tiro dessa balestra Menkang MK80A4AL. É uma balestra recurva de 80 libras, fabricada em metal, alumínio e polímero. E ela é um show de bola. Ela é pequena, compacta, leve. E o sistema de engatilhamento dela é uma das coisas que mais me chamaram a atenção aqui. Ela tem um sistema de engatilhamento que você pode engatilhar deitado, em pé, abaixado, embaixo de mesa, atrás de uma árvore, em várias situações que te impossibilitariam fazer isso com uma balestra talvez maior. Bom, você pode falar, mas isso é óbvio, a libagem de uma outra balestra é grande. Ok, porém, se você comparar essa daqui com esse sistema de engatilhamento de alavanca com uma outra de 80 libras, algumas outras têm um ferro aqui, um arco, que você precisa segurar nele. Ela é bastante, o movimento é bastante amplo, você tem que abrir muito para que consiga engatilhar ela ou colocar no pé para poder puxar. Eu sou bem sincero quanto a isso. A finalidade dessa balestra para mim é começar a entrar nesse segmento, e isso daqui para mim é um sistema muito, como que eu podia falar para vocês, motivador. Por quê? Ela facilita muito na hora do treino. Por quê? Eu não preciso ficar fazendo grandes movimentos ou perder muito tempo para fazer repetição de tiro, ajustar a minha mira com a mira da balestra. Falando em mira, ela tem uma mira aqui com ajuste vertical e horizontal, tendo a possibilidade de você retirar com um parafuso aqui e poder colocar miras, head dots, tá? Uma outra coisa também que me chama atenção nela é o preço. Essa daqui eu comprei com o pessoal da, como eu já havia dito, da Venturi Shop. Eu vou deixar o site deles aí na descrição para quem quiser adquirir essa balestra aqui. Ela tá custando em torno aí no mercado de 140 a 180 reais. É algo interessante para quem está começando e quem está querendo começar nesse ramo aí. Uma outra coisa aqui, ela tem um sistema de trava semi-automático, que ela só vai travar aqui a hora que você puxa esse sistema aqui, que é um sistema de alavanca, por isso que fica tão leve, tá? E ela tem uma trava aqui para você soltar a alavanca dela e puxar. É interessante para quem está começando, tá? Ela não é uma balestra com tanta libragem, mas é algo honesto para se começar. Vamos dar uns tiros aí e vamos ver o que acontece, beleza? Right.